Ex-BBB Larissa Santos mostra gingado ao som de Anitta filma seu corpo sarado na sala de casa. Sente esse gingado. Larissa Santos, que participou do Big Brother Brasil 23, deixou os fãs do Instagram ainda mais animados nesta terça-feira, 02, ao mostrar uma de suas dancinhas pra lá de ousadas. Afinal, deu pra ver nas festas do BBB que a musa manda bem na coreografia. No improviso, a educadora física surgiu causando com um look basiquinho do dia a dia. Mas não deixou de mostrar seu corpão escultural enquanto fazia a coreografia da música no o novo sucesso de ninguém menos que a cantora Anitta, me atualizando dos hits do momento. Tô viciada nessa música, contou Larissa na legenda. Dançarina demais e ainda é boa de festa, maravilhosa, disparou uma seguidora nos comentários da publicação. Essa é a TikToker mais linda que eu já vi, exaltou outro internauta na ocasião. A música já é viciante, mas assistir a Larissa dançando é ainda melhor, elogiou um seguidor da musa. Repaginou total. Recentemente, a ex-BBB Larissa Santos fez uma mudança em seu visual após o fim do BBB 23. A musa, que se mudou para São Paulo, comentou nas redes sociais que mudou as lentes de contato de seus dentes e falou sobre a mudança com os seguidores no Instagram. Nem notei que eu não tinha aparecido aqui hoje. Fui para o dentista. Já coloquei minhas lentes provisórias. Já amei assim. Semana que vem vou estar com as lentes definitivamente. Imagina depois quando estiver tudo pronto. Conta Larissa através do Instagram Stories. Larissa ainda comentou sobre a felicidade que está sentindo após se mudar para São Paulo. Estou na correria organizando as coisas aqui na minha nova casa. Eu vim ficar em São Paulo, estou no meu cantinho lindo e maravilhoso. Acabei sumindo. Fique por dentro de tudo que está rolando no mundo dos famosos.